Bom dia, galerinha do Sangue Verde e amantes da natureza. É com muito orgulho que eu venho dizer que o Verde na Veia conseguiu atingir a meta de 1000 inscritos aqui no YouTube e eu não poderia estar mais alegre do que eu tô agora. Amigos, a gente está no ar há menos de 5 meses, fazendo vídeo semanalmente e vendo o crescimento palpável, assim, tanto do número de inscritos como das pessoas que fazem perguntas, participam, entram no nosso grupo no Facebook. Tá sendo extraordinário, eu tô fazendo amigo pra tudo quanto é lado, Brasil, Portugal, tenho amigo até na Índia já, graças ao Verde na Veia. E o nosso projeto de fazer um planeta mais verde, um planeta com mais natureza, com mais fruta, com uma vida mais saudável, tá cada dia melhor. E eu tô muito feliz com tudo isso. Não dá nem pra esconder, dá pra notar que eu tô muito alegre mesmo. E pra comemorar, eu fiquei pensando o que, que eu poderia fazer aqui e tive uma ideia de algumas coisinhas que eu quero fazer. Uma já vou fazer hoje, eu sei que vai dar certo. Que é o segundo enraizador. Lá no primeiro vídeo, vou até postar o link aqui pra quem quiser assistir, eu ensinei a fazer um enraizador de tiririca, que é um dos melhores que tem. E muitas pessoas não conseguem encontrar tiririca, não sabem onde tem. E tem mais dois tipos que eu prometi na ocasião ensinar. E o segundo tipo eu vou ensinar hoje, que é o enraizador de lentilha, que é muito eficaz também. Mas também tem muitas pessoas que me perguntaram para que serve um enraizador. E tem duas utilidades que são as mais comuns, as mais básicas. A primeira é, para plantas que você tenta reproduzir por estacas, você tem uma certa taxa de sucesso. Em algumas plantas é mais fácil, em outras é mais difícil. Jabuticabeira, por exemplo, é quase impossível. O enraizador, ele tem um hormônio na composição dele que ajuda estacas a terem raízes, a criarem raízes, desenvolverem raízes, fazendo com que aquela estaquinha de madeira se torne uma nova planta que você vai cuidar. Isso é muito mais rápido, por exemplo, do que se você plantar a jabuticabeira por semente. A outra situação é plantas que já estão enraizadas e com o enraizador ela aumenta a quantidade de raiz. A raiz é uma das formas da planta conseguir alimentação, dela buscar alimento na terra. E com mais raiz, essa planta vai crescer mais vigorosa. Você vai ter uma flor, uma árvore muito mais desenvolvida, muito melhor, muito mais resistente, muito mais alimentada, digamos assim, num prazo muito mais curto. E como eu gosto sempre de mostrar exemplos daquilo que eu estou explicando, mostrando aqui, eu peguei duas estacas há 3 semanas atrás de Dama da Noite, que é simples, eu tenho aqui no meu quintal, é fácil arrancar. E uma eu alimentei só com água e a outra com enraizador de lentilha, para ver o desenvolvimento. E agora eu vou mostrar para vocês. Pessoal, aqui está. Nesse vaso aqui, você pode ver que as plantas que já existiam, eu tenho aqui alguns tomates, por exemplo, estão normais, se desenvolvendo com a água. Já as estacas que eu coloquei de Dama da Noite, não foi só uma, estão aqui todas mortas, não resistiram, não criaram raízes, não conseguiram ter nutriente da terra e acabaram morrendo. As outras plantas, como já possuíam raiz, continuam normais. Aqui a minha amora do ébano, aqui também é um pé de Dama da Noite. E veja bem, para não ser algo ruim, algo errado, do lado, no vaso do lado, eu coloquei aqui uma outra estaca também de Dama da Noite, e essa daqui eu utilizei o enraizador de lentilha. Repara que a planta, embora tenha algumas folhas amarelas, por conta até do tempo, está fazendo muito calor esses dias e eu estou regando apenas uma vez por dia, ela está bem desenvolvida, com as folhas verdinhas e está bem. Com certeza deve ter criado raízes, porque as duas estão na mesma época. Essa daqui toda morta e essa daqui bonitona, toda perfeita. Ela está maior do que essas outras, porque essas outras também eram grandes, mas infelizmente elas acabaram morrendo, pedaços já caindo, secando. Tá, mas na época que eu coloquei, elas eram praticamente tudo do mesmo tamanho. Como vocês puderam ver, o enraizador de lentilha faz uma diferença danada nas plantas. E agora vamos fazer um para vocês também terem sucesso aí com as estacas ou com as plantas que vocês quiserem dar aquela força. E o que vocês vão precisar para fazer esse enraizador? Bem, um liquidificador. O bom é que no de tiririca que eu ensinei a fazer, tinha que ser um só para tiririca, porque é uma planta que se tira da terra, com o bulbo sujo muitas vezes, então você não podia usar para alimentação. Esse, como a gente vai mexer com lentilha, que é um alimento, pode ser o que você usa para fazer vitamina, o que você usa na tua casa para fazer algumas outras coisas. Recipientes,
tá? Água, eu coloquei já água num deles aqui. Recipientes para você depois colocar a sua lentilha para começar o processo. A própria lentilha, né? Tem um copo aqui. E um filtro para você separar depois que você bater no liquidificador. E o primeiro passo é muito simples. Você vai pegar o recipiente, colocar aqui a lentilha. Uma vez colocada a lentilha, você vai colocar 2,5 vezes a quantidade de lentilha com água. Então eu coloquei um copo, vou colocar 2,5 copos. Copo, 2 copos, um pouquinho menos que a metade. Vai fechar, tá? E deixar essa lentilha de um dia para o outro descansando em algum lugar escuro, de preferência na cozinha, algum lugar que não tome sol. No dia seguinte, você vai pegar e vai tirar. 12 horas após você colocar, então se você colocou, sei lá, 8 da noite, 8 da manhã do dia seguinte, você vai pegar, não precisa ser exatamente, tá pessoal, pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos, você vai pegar e tirar a água que você colocou. Aí você falava, poxa, Flávio, aí parece que tem menos água, esse aqui eu já deixei preparado, tá, alguns 3 dias aqui comigo, e parece ter menos água porque a lentilha, ela inchou com a água, esse já tá 3 dias, ela já tá bem inchadinha. Por isso que parece ter menos proporção de água do que tem no anterior. Você vai pegar e vai usar teu filtro aqui. Eu prefiro fazer assim porque eu garanto que não vai cair todas as lentilhas. Bem, separado aqui essa água, você não joga fora não. Ela já tem, em quantidade menor, o hormônio enraizador. Não desperdiça, usa para jogar alguma planta sua, alguma florzinha, de repente, que está mais debilitada. Rega com essa água, tá? Vai ajudar. Já nesse processo aqui já tem bastante hormônio enraizador, então você já começa a ajudar algumas plantas. As lentilhas você vai deixar assim, úmidas, também na sua cozinha, um lugar que não tome sol, durante todo o dia. Após deixar a lentilha assim, o dia inteiro, sem o excesso d'água, úmida, mas sem o excesso d'água, à noite, se o seu recipiente for fechado, você mantém fechado, à noite você vai pegar e completar com água novamente. Essa água que você colocar, você pega, dá uma mexida assim, e mais uma vez com o filtro, você pega e descarta ela. No mesmo momento, você coloca, dá uma chacoalhadinha e descarta, para que você não apodreça a lentilha com uma água já suja, com uma água já com dejetos do que ficou durante todo o dia fermentando. Para não fermentar, na verdade, a sua lentilha. E daí depois que você jogou essa água fora, você completa novamente com uma água que vai ficar mais transparente. E deixa até a manhã seguinte por 12 horas, que nem você fez na primeira parte do processo. Pessoal, você vai fazer isso durante 5 dias. Basicamente, colocar a água à noite, deixar até amanhã do dia seguinte. No dia seguinte, tirar o excesso d'água. Deixar só as lentilhas úmidas durante todo o dia com o recipiente fechado. À noite, coloca um pouquinho d'água, dá uma espécie de lavada nessas lentilhas. Tira essa água e deixa algum recipiente para você molhar suas plantas. E daí coloca uma água nova, deixando para o dia seguinte. Durante 5 dias você faz esse processo. Esse que eu tenho aqui, que eu usei como exemplo, já está há 3 dias. Eu não sei se a câmera vai conseguir mostrar, mas já tem algumas lentilhas com broto. Pequenos brotos, tá? Mas 2 dias esses brotos estariam bem maiores. Eu tenho uma outra aqui, que já é de 5 dias, e é onde é possível ver brotos bem grandes em todas as lentilhas. No 5º dia, você tira a água das suas lentilhas e leva todas para o liquidificador. No 5º dia, então, você coloca as lentilhas no liquidificador
e completa com o dobro de água. Eu tenho aqui, está na marca de 650 ml de lentilha. Eu vou colocar até 1,5 litro de água. É, até completar, né, vai ser menos que 1 litro porque já tem a lentilha ocupando espaço, para até completar 1,5 litro de água. Pronto, eu tenho aqui 1,5 litro completando com água, a marca de 1,5 litro. E agora eu vou bater tudo isso no liquidificador. Eu não vou mostrar batendo porque eu não sei ainda tirar o som do liquidificador, eu acho muito ruim vocês ficarem ouvindo. Então eu vou cortar, quando voltar já vai estar tudo batidinho. É só bater aí por uns 2, 3 minutos, tá ok? Ainda bem que eu não filmei porque acabou vazando um pouco aqui, escorrendo tudo. Foi uma loucura tentando controlar isso e apagar meu mico, ainda bem que vocês não viram. Uma vez que foi batido durante aí uns 2 minutos, a gente vai pegar agora, pode ser aquele mesmo recipiente, e usar o filtro. E colocando aos poucos e filtrando a parte líquida, que vai ser o enraizador realmente, e a parte sólida, que você de repente pode usar aí, esperar secar e usar na sua horta como se fosse compostagem mesmo, como se fosse uma espécie de humus, um adubo, um adicional para você colocar nas suas plantas. Aqui está finalizado. Essa parte sólida, como eu disse, você pode usar da mesma forma que você usa a torta de mamona ou a torta de algodão. O que, que eu costumo fazer? Eu misturo com um pouco de terra e jogo depois por cima das minhas plantas quando elas estão com a terra muito dura, muito esturricada. Esse é o enraizador, é a parte que a gente queria. Você pode deixá-lo fechado na geladeira por até 15 dias. É, para cada 200 ml que você utiliza, você pode diluir em 2 litros d'água. Eu costumo pegar, no olhômetro mesmo, colocar um pouco no meu regador, completar com água e daí regar as plantas que eu quero desenvolver melhor ou as estacas que eu quero que criem raízes. Tá? Super simples, não tem segredo. Bem, pessoal, esse é nosso segundo vídeo de enraizador. O primeiro foi de tiririca, agora esse de lentilha. E ainda falta um terceiro, que é segredo até a gente fazer. Provavelmente eu vou fazer quando a gente atingir 2.500 inscritos, que é a minha próxima meta aqui no canal. É super simples, super fácil de fazer, não tem segredo. E vai ajudar muito as suas plantas, muito mesmo. Uma coisa importante é, pesquise o preço da lentilha, tá? Eu paguei R$ 9,99 no saquinho de, acho que 500 gramas, não vou falar a marca. E no dia seguinte eu encontrei por R$ 6,99, uma diferença grande no preço. Rende bastante, nem façam, talvez façam meio copo para não ter todo esse, esse excesso que eu tive aqui fazendo agora. E tenho certeza que vocês vão ter muito sucesso. Bem, pessoal, esse é nosso primeiro vídeo de comemoração dos 1.000 inscritos aqui no canal. Eu tô querendo fazer mais 2 vídeos para comemorar. O próximo da semana que vem, se tudo der certo, não é promessa, porque depende de muita coisa, mas se tudo der certo, vai ser o nosso primeiro sorteio. É sorteio de uma muda, de uma planta muito rara aqui no Brasil, muito rara mesmo. E tomara que dê certo, tomara que a gente consiga um parceiro aí que vai ajudar a gente. Tenho certeza que vocês vão gostar muito. Se inscreve no canal para que quando sair o vídeo você seja avisado por e-mail e possa ver o que tem que fazer para concorrer. O outro vídeo é uma vinhetinha que eu estou pensando em montar para divulgar o canal e falar um pouquinho de tudo que a gente já fez por aqui. É um vídeo super curtinho, mas para registrar tudo que o Verde na Veia já representou, tudo que a gente já fez até agora. Gostaria de agradecer muito você que assistiu o vídeo até aqui. É você que tem acompanhado o Verde na Veia, tem visto toda a nossa saga, todo o trabalho, todo o carinho que a gente tem pelo que a gente faz e pelo que a gente está tentando criar ainda. Ainda está muito no começo, 5 meses, o Verde na Veia é um bebê praticamente. Pessoal, por favor, clique em curtir, isso ajuda muito o vídeo, ajuda muito o YouTube a reconhecer o vídeo, divulgar, mostrar em primeiro lugar na lista quando as pessoas procuram sobre algum assunto. Se inscreve no canal, isso é importante, você recebe por e-mail se inscrevendo todas as atualizações, vídeos novos, tudo de bacana que a gente mostra, chega para você em primeira mão. E compartilhe esse vídeo, mostra para os seus amigos, as pessoas que gostam de planta vão ser super beneficiadas aprendendo a fazer esse enraizador e turbinando, seja orquídea, seja alguma mudinha de frutífera, turbinando a planta que tem em casa. Tenham um ótimo dia, que Deus abençoe muito a vida de vocês. Um abração, até mais e tchau, tchau.